Claudinho Baújo conseguiu fazer. Isso. É agora, hein? Um, dois, três. É agora, hein? Vamos ver se vai dar certo. Olha lá. Ó, levanta ela do chão. Olha a sequência. Essa é difícil, hein? Aí parou ela. Puxa da direita, da esquerda. Essa não vai dar. Quer ver? Ó, um. Aí girou. Gira. Girou, você joga girou. Isso, olha lá. Congelou. Um, dois, três. Um. Quase não errava. A do Ronaldinho. Isso. Elástico no joelho, elástico, olha o elástico. Isso, viu? Essa é foda, viu? Congela ela. Chega ali, falou bem. Valeu, joga. Um, dois, três. Olha essa. Vou tentar vestir agora. Um, dois, três. Olha só, e a bola não cai. Ó. Essa é fácil. Aí merece, viu? Olha só. A de gude, ó. Levanta do chão. Você pega na mão. Ó, dá um carro de 60. Ó. Jogou aqui. Comigo aqui. Talvez eu vou jogar pro chão. Meu beijinho. Tá correndo, só. Tá correndo. Olha essa aqui, a menor, ó. A minha tá aberta. A câmera é esse incentivo aqui, um real, pelo menos do artista. Não vou falar aqui do artista. Fala aqui da cultura, arte. Olha essa. Isso. Obrigado, jovem. Tá vendo? Deus abençoe. Olha o tamanho da bolinha, a menor, ó. Nem eu tô vendo. Ó, mete o zelinho. Não espero. Jogou aqui. Cadê a bolinha? Olha só, tá ligado, filho? Cuidado, jovem! Um, dois, três! Obrigado, gente, valeu!